expectativa, cara, é que a gente possa fechar aí os 20 times até o dia 15 aí. A expectativa é essa. Até o final dessa semana aí, se Deus quiser, a gente consegue estar fechando as 20 equipes. A gente está com 13. Tem algumas que estão pendentes aí, que ficaram de confirmar pra gente. E a nossa expectativa é a melhor possível, cara. É de fazer uma competição. Não se tornar mais uma competição somente para esse ano, mas e sim uma competição que venha para agregar no calendário do futsal, não de Campo Grande, mas do Mato Grosso do Sul. Pois se você pegar aí das 13 equipes confirmadas, 5, 6 aí são do interior do estado, né? E a gente espera fechar as 20 equipes aí, fazer um campeonato muito bem organizado, com propostas diferentes para os clubes, privilegiando os clubes, sabe, dando atenção a todos os clubes, sem exclusividade nenhuma equipe. E que a gente possa adquirir uma credibilidade mediante as equipes participantes, para que no próximo ano aí a gente possa estar amplificando, ampliando ainda mais esse campeonato e colaborando aí com o futsal do Mato Grosso do Sul, né? De uma forma mais presente, mais contundente, né? Essa é a nossa expectativa aí. Ser o primeiro de muitos campeonatos, não só um campeonato que venha para passar um ano só. A expectativa nossa é que seja o primeiro de muitos e, se Deus quiser, a gente vai conseguir tornar isso aí realidade, porque a gente sabe que para um primeiro campeonato sem credibilidade ainda com as equipes, né? A gente tem a nossa credibilidade pessoal, né? Mas não como organizador de campeonato. E a gente conta com esse voto de confiança dos dirigentes, de todas as equipes que até agora se propuseram, e se Deus quiser a gente consiga finalizar as 20 equipes, para que, acabando este campeonato, que eu volto a dizer, é um campeonato voltado para os clubes, onde os clubes são a prioridade, entendeu? Tanto faz, seja o clube A, ou o clube B, ou o clube C, ou o clube D, entendeu? Não tem diferenciação de camisa, de nada.